Doutor! Doutor! Oh, Dennis! Quantas vezes já te disse? Mas doutor, olha o que encontrei! Eu espero pelo seu bem que não seja outro rato, Dennis! Claro que não é! Olhe! É bom que não seja! Agora, vamos ver o que é isto! Oh! Olhe para o cachorrinho! Cuti, cuti! Mas que diabinho fofinho! Ai, é uma pena termos de lhe cortar em pequenos pedacinhos! Em nome da ciência, é claro! Seu cabeça de semente! Esta era minha última lâmina! Espero que saiba o que isto significa! Fazer o quê? Não, de novo não! Lâminas! Preciso de mais lâminas para o meu bisturi! Você espere aqui, meu pequeno repolho! Pela cidade, enquanto terroristas não identificados continuam a sequestrar pessoas inocentes. Testemunhas descrevem esses criminosos como vegetais mutantes. Os agentes da IA dizem saber muito bem que se trata de outro surto de histeria coletiva similar à de 1957, referente ao lendário demônio de Nova Jersey. Também na região de Jersey, policiais continuam a procurar o malvado Dr. Knarf. Outras notícias... Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês a gameplay de mais um jogo dublado em português do Brasil. Pois é, desta vez é o Jersey Devil, eu acho que é essa a pronúncia, se não for daqui a pouco os manjadores de inglês vão me corrigir nos comentários. Mas o importante é que o jogo é dublado em português do Brasil, ele está também 99% legendado em português. Na verdade apenas aquela tela de fim do cenário, né? Na verdade fim do stage, onde aparece lá que você passou de tela e tal, apenas essa parte não foi modificada. Mas convenhamos, ela não interfere em absolutamente nada no game. Os demais textos estão em português do Brasil, além, é claro, da dublagem do jogo em si. Porém, durante a gameplay, não tem tantos trechos dublados, né? Não tem tantos trechos com áudio. É mais a questão do texto mesmo. Mas, ó, convenhamos, né? Só o fato da introdução do game estar dublada, cara, eu achei muito bacana. Aliás, uma introdução toda em desenho, muito bem feita, cara. Muito legal esse jogo mesmo. Pra quem é da velha guarda, pra quem teve o PS1, eu acho que vai lembrar, né? Apesar de não ser um jogo tão famoso como outros games de plataforma 3D, como Crash, esse game era bem divertido, bem legal. Ele foi lançado oficialmente em 97 e foi feito por uma desenvolvedora do Canadá.
Pois é, né? É um novo mascote, uma tentativa da Sony de criar um novo mascote. Ele não saiu apenas para o PS1, ele saiu para o PC também. Eu não sei se outra plataforma, mas é um daqueles games que merecia, de fato, um remake, né? Ou pelo menos uma versão remasterizada, assim como fizeram com o Medieval do PS4, que é praticamente um novo jogo, bem legal, bem divertido também. Poderiam fazer como o Jersey Devil. Eu pelo menos gosto do game, acho bem interessante, é um bom jogo de plataforma 3D, sem dúvida nenhuma. Bom, aí na descrição do vídeo, é claro, eu deixei a fanpage oficial das equipes STR Brasil e também da Silent Fun Dubs. Eles foram os responsáveis por essa adaptação para o português do Brasil. Tem mais informações na descrição do vídeo. Vale destacar que para você jogar dublado, você precisa baixar a versão americana do jogo e aplicar o patch que está disponível nas fanpages oficiais que vocês encontram aí na descrição do vídeo, tá? E aí também já é uma oportunidade para vocês acompanharem o trabalho dos caras, se inscreverem nas fanpages, né? Seguirem as fanpages da rapaziada, porque eles fazem um trabalho muito bacana. Então, desde já, fica aqui meu agradecimento a cada uma das pessoas envolvidas no projeto. Não só aos dubladores, mas todos que fizeram parte do trabalho e conseguiram disponibilizar o jogo dublado em português do Brasil para todos nós. Então, um grande abraço a cada um de vocês. Muito obrigado mesmo. E é claro que o nome da galera responsável eu também coloquei na descrição do vídeo. Até merecido, né? Para vocês saberem quem de fato fez esse trabalho aí e disponibilizou gratuitamente para todo mundo. Bom, para quem não conhece o game, como eu falei para vocês, é um jogo de plataforma 3D. O tema do jogo é bem Halloween, né? Com bastante abóbora. O personagem ele é mais ou menos parecido com um morcego, se bem que é um diabinho e tal. É difícil cravar a origem do personagem, mas é mais ou menos por aí, né? A história do jogo é bastante simples. Você está em uma cidade chamada Jersey City e está em apuros por conta do malvado Dr. Knarf, que é o personagem que apareceu na introdução do game. Ele cria mutantes vegetais malignos que circulam e ficam aterrorizando a cidade. E você, evidentemente, precisa salvar a cidade. É uma história bem banal, né? Bastante simples, mas o foco do game não é a narrativa, e sim a gameplay e também o desafio. Eu acho, sinceramente, um jogo bem difícil, viu? Especialmente nos trechos de pular plataformas. Porque, assim como a maioria dos games do PS1 desse mesmo estilo, as câmeras não ajudam em todos os momentos, então você tem que tomar um pouco mais de cuidado. É claro que quem é da velha guarda vai tirar de letra, mas o pessoal mais novo aí talvez sofra um pouquinho até se adaptar. Mas é isso aí, rapaziada, como eu falei pra vocês, né, o jogo não é tão dublado durante a gameplay, são poucos os trechos, e o que pesa realmente é a legenda em português do Brasil e a introdução, que é sensacional, um baita trecho gigantesco dublado em português. Eu sinceramente gostei muito. Vou deixar mais informações na descrição do vídeo. Quem quiser baixar o patch de dublagem, na descrição também eu coloquei a fanpage oficial, tá? Não está no blog do canal, está na fanpage oficial da STR Brasil e também da Silent Fun Dubs. É só acessar a fanpage dos caras que vocês terão todas as informações necessárias. E agora sim eu vou ficando por aqui. Quem sabe aí eu ganho um like aí numa inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Vez você não vai escapar. Dennis, pegue-o!